bazuca. Bazuca não. Peguei mais dois sanguinários. Tô no streak de 12, mano. Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Não vi. Tem um tempão que eu não vejo as paradas dele, tipo, só as antigas ele mesmo. Ele sumiu, né? Então ele lançou uma música com um maluco chamado The Kid LAROI. Não sei se você conhece ele. Não, manjo não. Chama Not Fair. A musiquinha é boa até, mano. Ele tá, mano, ele tá muito esquisitão. Depois. Eu vou ver depois. Ah, aquele cara é um Yang Lin 2.0, né? Avião espião hostil estabelecido acima. Nossa, o sanguinário tá dando certo, só que invertido. O 0/4. Pegando sanguinário invertido aqui, mano. Olha. O nick do mal, nem olhou o nick. Nossa, agora que os caras pegaram a C, mano. Porra, é essa? Nossa, guys, tá foda. Eu preciso chegar lá no respawn deles. Eu gostei desse rifle tático aqui, o Adam. Véi, os rifle tático tão muito OP, véi. Muito OP. Estamos perdendo a vantagem. Todos são bons? Todos são bons. Na moral, eu tava reparando, né? Eu comecei a olhar a Dark Matter e a Dark Aether lá do... Para as duas. E tem... E a Dark... A dos zombies, mano, tem muita arma que ela pega só um pedacinho. Ela não... Mano, a Dark Matter do multiplayer pega a arma inteira. Não, a do multiplayer todos, também, né? Velho. Depende da arma. Avião, espião, inimigo chegando. Mas os caras tinham que mudar isso aí, velho. Igual, a Spaz, ela pega só um pouquinho na dos zombies. A do multiplayer pega nela toda, velho. Ah, entendi. Acho que você vai depender de variante também, você pira? Vai ter umas variantes que vai pintar mais. Não, é. Os caras vão vender umas. Os caras é troll, né? Vai pegar mais, olha aqui, ó, a variante que pinta o scope da sniper. Só tem uma sniper que pinta. Nossa, o scope. Nossa, você lembra desse? Pode crer, velho. Um sniper que pinta o scope. Nossa, essa sala tá muito tryhard. Eu tô 5/9, velho. Eu não consigo pegar streak, pegar o sanguinário nos caras. Pegando, tira a distância. Aí tá dando. Acho que tira a distância vai mesmo. Sanguinário, puta que pariu, mano. Você é louco. Meu Deus, mano. Tô sendo aniquilado no spawn. Vou camperar. Tô tentando pegar rushando, mas é impossível. Tem jeito não. Vai ter que ser na base da camperagem mesmo. Ah, mano. Nem campera. Ah lá, ó, é só camperar. Que vem. Sentinela pronta para ativação. Ah, meu Deus, olha onde o cara tá, velho. Ai, peguei logo dois, ó. Helicóptero de ataque pronto para mobilizar. Tô me posicionando estrategicamente no meio dos caras. Pô, eu tento pegar o bagulho rushando, não tem como, velho. Não acabou. Vamos reagrupar e ganhar a próxima rodada. Assegurando o bravo.
Virou. Virou, eu tô no meio do spawn dos caras. Virou. Virou não? Não. Maria. Ó, posicionado estrategicamente. Pra quem tava 5/9, piorou muito. Então. De 5/9 foi pra 29. Trocando de lado. Salve pra quem chega cedo. Assegurem o objetivo. Mano, eu acho que eu tô com 8 de streak. Tá segurado aqui pra pegar os outros dois. O inimigo tem A. O inimigo pegou o B. C obtido. Peguei. Porra, mais um. Boa. Foi uns 4. 4 sanguinários. É nosso aí, velho. Vamos ver se eu pego mais alguns aqui. Mais um. Ah, mano, o cara do time pegou chopper. Como? Agora é. Ia ser bazuca. Bazuca não. Peguei mais 2 sanguinários. Tô no streak de 12, mano. A limpa que eu dei agora. Foi fora de série, véi. Streak de 15, mano. Peguei mais 3 sanguinário. Boa. Caralho. Caralho, é isso. Porra, caralho, é essa, mano. Boa, boa. Mano, eu peguei 7 sanguinários já nessa partida aqui. Caralho. Ah, eu tô camperando aqui, mano. Boa. Cara, 5 sanguinários, tá? Porra. Não, peguei 7. Quando eu paro de mirar, eu morro lá de cima, cara. Avião espião inimigo chegando. 7, acho que foi 5. Foi não, eu peguei 2 streak de 10. Dá 4. Depois eu peguei um streak de 15. Deus. Dá mais 3. Então foi 7 até agora. Quantos sanguinários precisa de multiplayer pra poder? 20. 20? É. Ah, mas. Modern Warfare era 3, né? Acho que Modern Warfare nem tinha sanguinário. Era 3 sem morrer que você tinha. Era 3 sem morrer. A última challenge. Tem mais um já, ó. Caralho, o rei de sanguinário já tá louco. Segurando B. Foi 2 streak de 10, o Lirigod. Já peguei 8 sanguinários nessa partida. Eu precisava de 9, mano. Eu precisava de 9 pra acabar. Vou pegar mais um, velho. Mais um sanguinário aqui. Olha os helicópteros cravados em mim, mano. Essa porra de helicóptero. Peguei o último. Eu acho que foi o último.
hat-trick de 9, vou pegar mais um. 10. Caralho, mano. 10 sanguinário. 10 sanguinário em uma partida. Caralho, mano. O que é isso? 72/22, tá porra. Meu Deus, velho. É quase nossa. Mantenha o foco e sigam o protocolo. Avião contra espião hostil estabelecido acima. Nu, quase peguei mais um. Não, próxima partida vai ser maravilhosa, né? Vai ser delícia. Sobreviventes, vão até 81/25. Puta que pariu. Faltou o foguetinho. Caralho, viu, mano? Estou um pouco. Ó. Oh.